Hoje a gente está aqui no miolo do Itaim, num apartamento super reformado para vocês conhecerem. E ele é porteira fechada. Vamos conhecer? A reforma está super especial. Ela integrou os ambientes, a varanda, o living e a cozinha. E a cozinha está um show à parte. E tudo que vocês estão vendo fica no apartamento. Na parte íntima, nós temos 3 dormitórios, uma suíte. Hoje, um dos dormitórios está como um escritório, mas é facilmente reversível. No térreo, você tem um playground e 2 vagas. Se você está procurando um apartamento especial como esse, todo equipado, que você só vai trazer as malas, pare de procurar e comece a encontrar. Eu sou Fernanda Góes e você está na Agulha no Celeiro.